Chamando Bianca colaboradora. Fala galera, quem veio pro desafio Fast Coding, levanta a mão. Alguém veio pro negócio de Flutter? O Flutter teve uma mudança lá no, na agenda, porque a palestrante teve um problema pessoal, não deu o tempo dela pegar o voo e chegar, tá bom? Então a gente teve que fazer usar o slot aqui para uma outra coisa, e a gente queria fazer uma coisa mais pessoal, assim, né? Para não colocar só alguém no palco. Então a gente vai fazer o desafio Fast Coding. São 5 minutos para codar qualquer coisa que não seja um Hello World, né? Alguma coisa interessante, qualquer linguagem. Eu vou ficar aqui nos comentários, na análise. Nosso outro Guild Master aqui, o Bruno, vai trazer o prêmio para vocês. Você fala do prêmio depois. A gente saiu selecionando algumas pessoas ao decorrer do dia para já ir pensando sobre isso. Provavelmente um ou outro faltou. Então, quem tiver a fim aí no palco e quiser participar, tá bom? A gente vai chamar eles primeiro e depois, estou vendo que você está interessado, tá? Não. 5 minutos, codar qualquer coisa. Traga seu note, entendeu? Tudo prontinho ali já. Qual que é o prêmio, Bruno? Fala pra gente. Bom, galera, a gente está com. Opa, desculpa. A gente está com um voucher aí de 100% de desconto num escape room ali. Deixa eu ver o nome do escape room, que é um patrocínio. Deixa eu ver, tá ali, na minha mochila. Deixa eu ver. Você vai participar, moça? Você tá com medo até agora, cara. Já falei com você desde cedo. E o maluco ali já tá querendo participar. Vocês são programadores aí no fundo também, não? Vocês vão participar? 5 minutinhos, dá pra fazer um pastel. Nossa, calma, jovem. Ó, o palco também. Pokémon aqui. Pokémon disse que vai ser o primeiro. Pokémon vai participar também, mas ele é um dos nossos comentaristas. Isso aí. Uma salva de palmas pro Pokémon. Salva de palmas, Pokémon. Isso aí. Bom, pessoal, o prêmio que a gente tem aí é um super voucher de 100% na Taberna, que é um escape room aqui no shopping, Passeio das Águas, beleza? E aí vocês vão lá, até dia 15 do 9 vocês podem usar na faixa. Bacana, né? Bacana. Top demais. Tem várias salas lá, você pode usar. É isso. É isso. Quem acha que não dá conta sim. Mas se achar que não dá e saber de um amigo ou uma amiga que está por aí que vai dar conta, dá tempo. A gente tem até as 7, mais ou menos, para terminar aqui, certo? 5 minutos. Vamos começar com Rogério Munhoz. Vamos lá. Segura aqui. E aí o negócio é na pressão, entendeu? Então já começou a contar os 5 minutos dele. Agora. É o tempo todo, ele tem que montar o ambiente, já tem que estar no esquema e tem que codar um negócio do zero. A gente vai ficar olhando aqui, fazendo os comentários, certo, Pokémon? Tem que passar o bagulho lá primeiro, né? Foi, ó, tá quase. Ó, vamos lá. Tá contando, cadê? Aí foi que vai abrir agora o Android Studio, aí fudeu. Código pronto não vale, código pronto não vale. Aí ferrou, pô. Eu ia fazer seguindo os códigos prontos, pô. Não tem como fazer do nada. Aumenta só o terminal ali, que senão a galera não consegue ver. Aí sim, ó. Show. O que ele vai fazer aqui, velho? Ó, Fast Code. Aí, show. Vou ter que olhar no bloco de notas, que não tem essas porra de VS Code, não. Ei, caraca. Já tá valendo? Ele já veio com o VS Code aberto, porque senão não ia dar tempo, né? Ih, DNPM, ferrou, já perdeu. Já passou. Já tá anotando o tempo aí? Tá passando, já passou 2 minutos. Meu Deus do céu, hein? Deu NPM install tudo, já acabou. Já tá pronto o código. Depois a gente vai dar uma analisada aqui se o package não vem com tudo pronto.
Tem que ter algumas linhas de código aí suficiente. E o público vai avaliar aqui se foi copy-paste ou se valeu a pena. Certo, público? Isso aí. Eu sei que eu já perdi, porque até abriu o bagulho aí, ó. Ixi, Maria. É TypeScript aí, fudeu, entendeu? Aí tem que instalar 10 mil lib. Ah, já consigo fazer o config, já tá metade das coisas prontas já. Oh, aí sim, hein? Já tem 7 linhas de código, já tá interessante, já não é um hello world. A não ser que foi em uma... Quantas linhas de código tem um hello world PHP ou Pokémon? Tem uma. Nenhuma? É só escrever hello world. É sério, depois eu mostro pra vocês que é verdade. Mas vamos... Até aqui, ó. Já cortaram meu microfone aqui já, porque tô falando muita merda. Caraca, mano, ó. Agora a fábrica tá saindo do lugar, hein? A fábrica, de que é fábrica essa aí? Meu Deus do céu, hein? Todos podem ver aqui a tensão do nosso amigo. Ele está suando. Olha só a testa dele. Se fosse em PHP, já tava pronto já. Meu Deus do céu. Alguém vai fazer em Java? Já prepara o... Já abre aí já, velho. Já abre aí já. O que for usar, velho. Se for Sublime em Java também, queima tudo, né? É, se fosse Android Studio já tinha que ter começado ontem. Porque ontem, senão não ia dar... pra começar bem. Ó, já foram 3 minutos. Ó, os dois primeiros minutos passaram mais rápido. Agora o minuto vai demorando mais, né? Vai precisar mais devagar o minuto. Olha isso, meu. É um cara que veio preparado, com snippets prontos, entendeu? Aí é show demais, hein? Consegue comentar linha a linha, mais ou menos? Vamos tentar entender o que ele tá fazendo ali. Tá mandando o bagulho do Telegraph lá, show, o Telegram. Aí beleza, tem resposta pra mensagem, dá um Oops, I did it again. Não, é outra parada, mas tá ali, vai mandar a mensagem. O negócio é igual até o constante texto. Ponto message, ponto reply, to message, ponto... Caralho, vai fazer ponto infinito essa merda. Agora, caraca, next, tá. Tô tentando entender a lógica. É uma lógica muito booleana isso aqui, cara. Aí tem o mapa agora, é Google Maps do Pará também. Tem Google Maps nisso aí que eu tô vendo. Retorna. Já não sei. Já passou 5 minutos já, hein? Tem uma chance ali, ó. Chance, show. É, falta pra bater um ainda. Um minuto. Falta um minuto, hein? Menos de um minuto já. Mano, isso é difícil pra cacete, cara. Vai que dá, bicho. Vai que dá. Rapaz, abriu o retorno aí. Eu acho que estão cortando nosso microfone, que tá falando muita merda. Mas vai. Ó, agora ele tá pegando o negócio e jogando pro lowercase. Não pode ser maiúsculo, não pode ser maiúsculo. Vamos lá. Caraca, velho, é muita coisa. Ele esqueceu todos os pontos e vírgula, então parece que já não vai rodar. Mentira. TypeScript não tem, né? É isso mesmo? TypeScript não tem nem código, muito menos ponto e vírgula. Agora tem um join ali que ele bota. Abriu um objeto ali com reply, max.id. Aí sim, hein? Aí tá bom demais, vamos lá. Ó, seguindo ali a lógica do negócio, eu tô achando que é um bot. Parece, né? Parece Telegram. Um bot. Parece um bot. Um bot que vai receber uma mensagem. Agora rodou. Minha nossa senhora. Meu Deus, tem que ser... Acabou teus minutos aqui. Quanto mais precisa ir? Mas meia hora ele consegue terminar. Mas meia horinha. Consegue dar um play nisso aí? Vai virar alguma coisa ou não? Por quê? Porque é JavaScript. Se fosse PHP, já tava pronto essa porra. O problema é ser JavaScript. Bom, uma salva de palmas, que você ganha muita pressão. Muito bom, muito bom, muito bom. Segura o código aí, porque assim... Segura aí, porque pode ser que seja... Eu tô achando que todo mundo cagou nas caras aqui e não vai ter ninguém mais. Aí a gente te chama de novo. Quem vai? Agora, se tiver alguém corajoso aí... Corajoso? Vai, Carlinhos. Mais alguém? Olha, mas aqui todo mundo ganha. Cadê o amigo? Aí, ó.
Vamos lá, amigo, gente, tá aqui. Aqui, ó. Ele não ganhou 100%, não ganhou. Mas ganhou 30%. 30% vai. É muito 30%, bom. 30%, olha, vai. Se for só ele que vai estar, aí vai. Uma não salva vai, de palmas pro nosso amigo merece. Aqui. Muito bom. Merece. Ninguém vai querer... Eu tô fudido. Vai ter que ser o seu, Pokémon. Que eu vou fazer? Você não vai, Fion? Já tá com o notebook aí. O Android Studio travou. Puta que pariu. E o Cefi? Tem certeza? Vai, eu deixo você vir com duas linhas de código pronto. Ele vai ganhar ali, velho. É, você vai ter que voltar aqui e terminar esse código aqui. Só abrir aqui meu Android Studio. Puta que pariu. Mas ninguém, pô. Você não vai, Fião? Oxi. Você tava preparado também, deu pra trás. Ó, gente. Pode parecer estranho aqui, mas vocês são programadores, vocês sabem que a vida real é desse jeito, né? A galera gosta só de trollar, só. Ó, tô precisando aqui do CMS aqui. Faz pastel aí. Vai, entrega. Não. Ó, o sprint aqui, ó, já tá tudo pronto. Cadê teus pontos? Tá entregando? Não vai. Joga o treco pra lá, joga pra lá. Tá doando, não sei. É, pensa. Vai, João. Mais ninguém, porra. Deixa eu abrir aqui o negócio. Termina esse código aqui, então, pra você ganhar essa bagaça e mostrar alguma coisa funcionando. Poxa. É, eu acho que é bom ele terminar. Vamos lá, ó. Ele já ganhou 30%, então. Quanto tempo a gente vai dar mais pra ele aí, pra ele terminar? Hein, Guiz? Quanto tempo que ele precisa agora pra terminar? Pra ganhar os 100%? Não, 10 minutos não dá. Tem que ser desafiador. Mais 5? Mais 5? Ó, cronômetro, hein? Ele já ganhou 30. Vai poder levar um companheiro. Vamos lá. Mais 5 pra ele, então mais 10 pros 6 e só 5 mesmo pro Pokémon. Tá, eu vou fazer um negócio... É um negócio que é quase funcional. Mas vai funcionar, eu acho. Funcionar? Não, hein? Aí é bom, hein? Vamos seguir aqui no comentário. É isso mesmo que eu tava entendendo. É um bot pro Telegram. É o bot do Telegram ali que manda mensagem. A resposta é uma matemática aleatória. Uma matemática aleatória. É o número aleatório que ele faz lá. Aí já ficou, aí já começou a fazer o bagulho. Né? Agora já tá no pule ali. Pô, se é parte pule, o bicho já tá bom, tá, né, tranquilo. Tá subindo um servidor, era pra fazer um código só, o cara já tá com duas... Já em tá cinco com minutos eu faço arquivos. No máximo um arquivo, o cara já faz tudo. Já fez dois, já. Pra quem chegou agora, a gente tá fazendo fast coding. Era 5 minutos, mas ele não conseguiu, então a gente passou pra 10, porque não tem outro programador, programadora que bateu no peito aqui e falou que consegue. As meninas do PHP vai fazer em 10? Show. É a próxima. Já vou fazer em 10, aí você vai também? Não, eu vou fazer também, mas beleza. Eu não vou Depois eu é você, então, na hora que ele terminar. Eu não garanto uma retrocompatibilidade tão linda quanto isso aqui. O meu é código de zoeira. Eu faço. Código de zoeira eu faço. Alguma coisa bonita de Telegram, de bagulho aí, não dá não. Aí. É por isso que os chefes ficam putos, entendeu? Por o CTO fica cagado. Ô, Fião, é pra você me entregar, né? É pra você fazer arquitetura, bagaço, exato, não sei o que, sei o que lá, lá, realmente, bababá. É fogo aí, mas eu tá não bonito. Quero um sistema com segurança, entendeu? Só quero que rode, eu preciso mostrar pro meu cliente. Exato. Cara, mas aí, o sabe que já vai assim, tudo pronto também ali, é só descomentar e já tá pronto. Que porra é essa aí? É o Alt-D, que é onde vai ser, sei lá o quê. Aí, vai, é TypeScript, as configurações do TypeScript, maluco, bicho, tá vendo? Esse negócio é mais enrolado, era pra ser mais rápido, ficou mais difícil. Não dá pra saber, quanto tempo já foi aí? Só ele teve coragem de chegar aqui e fazer o bagulho. É, isso aí já tá valendo. 2 minutos ainda faltando aqui, nosso cronômetro... Já foi dois, desculpa, então foram dois. Meu Deus do céu. Faltam 2,5 agora. Aí foi, hein? Rodou. Vai, hein? Rodou, NPM, hein? Tá rodando. Eita! Foi quase, foi atrás! Bateu o bot token requerido. Sem o bot token não dá. Agora vai, hein? Rodou de agora novo. Vai, hein? NPM. Rodou. Boa, moleque ali. Olha o bot lindo. Mandou um oi pro bot e vai devolver. Caraca, o bot. Aê, o bot tá respondendo, só que não.
Tá quase, tá quase. O bot tá quase. Vamos Eu acredito nesse bot. Aí, tá vendo? Foi, hein? Eu acho que foi. Como é que é o... O outro lá, o gerador de comentarista. Tá quase, gente. Tá, acredita aí. Acredita que vai. É, eu não sei, meu. Não sei. O código ali ficou muito bom. Não sei, meu. Não sei. Opa! Aê! Ele copiou e colou, mas deu certo! Muito bom! Com 7 minutos, hein? 7 minutos. Muito bom, muito bom. Agora, é, temos um novo recorde, o primeiro. Vamos lá. Merece 100%, oh, 100% de desconto? Merece, não merece? Uma salva de palmas pro nosso amigo aqui. Cadê a foto? Cadê a foto? Vou pegar. O que era esse negócio? Só pra nós ver. Nós vimos, mas com mais calma. Era um chatbotzinho que ele cria frases daquele meme Herder. Aí quando alguém fala uma frase idiota, você dá a barra Herder. E aí o chatbot troca aleatoriamente, maiúscula e minúscula, pra ficar no formato desse meme. E o motivo pelo qual ele tem tantos arquivos é porque eu quis fazer bonitinho. E aí. Muito é bom, aí. Hein? Aê! Muito parabéns! Bom. Está demitido. Não, mentira. Show. Já que ele usou JavaScript, eu vou usar JavaScript também. Eita, saca a zoeira. Vamos lá, que aqui é... Você que é o cara do PHP, fica falando de PHP toda hora. Aí ele não coda em PHP pra nós não ver os problemas que tem, entendeu? Não, dá pra fazer também. É porque nem roda. É que é 5 minutos, eu vou fazer uma parada muito bizarra aqui. Beleza. Contando então, 5 é 1 minuto pra você. Não, precisa de 5 minutos não. Eita, carai. Falou que vai bater um recorde aqui. É um cara mais... Nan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 
10 minutos, cara. Aumentou o rolê aqui. Mesmo que for pra errar, vem fazer. Não tem mais ninguém, vai acabar o nosso tempo. Tem outra palestra depois. Aí lá atrás, vem, só vem, traz o note. Falou que vai, falou que vai. Aí sim, ó. Aí sim, alguém... Aqui tem coragem. Vai lá, vai. Vai fazer uma calculadora. Aí sim, eu não sei pra quem eu vou vender a calculadora, mas já é alguma coisa. Mas tá bom, é melhor que o Hello World, porra. Melhor que o Hello World. Mas a música funcionou. Funcionou. A música funcionou. Mas você sabe que aquilo lá é padrão no JavaScript, né? Lógico, lógico que é. Eu vou pensar numa coisa, né? Tá foda. É que eu ia fazer, ia pensar na internet, tá tudo cagado, tava sem internet, não tava fazendo. E o meu não tem, cabo de... Você vai também depois, não? Valendo, é 10 minutos. Valendo. Aí! Já veio com o VS Code aberto pra dar tempo, né? Já veio com tudo. Aí. Que porra é essa? Aí. Aí já tá pronto já, pô, parada. Não, ó, pagou. Voltou. Pagou, coco leite. Que porra, é Elixir esse negócio aí? Vixe, aí eu. Aí sim, eu boto fé. Eu não consigo fé. Comentar um negócio desse. Quem manja Elixir? Coco leite pro Didu. Ou seja, tá definindo a função calcular que você passa como parâmetro input, que eu não sei de onde vem. E ele faz o quê? Ele sanitiza. Ele dá um split ali na string pra fazer o input que tá chegando. E aí ele faz o split dessa parada. E aí ele aplica o quê? Ele aplica um calculation, que é... Ele vai passar o sanitário e aí, entendeu? Vai. Entendi. Então é um calculador de banheiro esse isso. Negócio aí. Certo. Aí você aplica o calculador agora. O que é o aplica calculator? Você passa o first, você passa todos... Second, third, forte, fraquinho, fortinho, entendeu? E aí você passa. Aí que ele faz? Essa stack é uma stack que tem na parada, que ele vai passar vários números ali, que pode ser o primeiro, pode ser o segundo. E ele vai fazer a calculação disso aí. Mas o que é isso? Não sei o que é esse do operation ainda. Aí definindo agora operei. O quê? O que é o apply? Apply o bom do Elixir é que você pode definir a minha bosta 500 vezes, entendeu? É a mesma merda da função. É a mesma merda. Quero fazer definido. 90 vezes a minha função. Você pode definir 90 vezes. Não tem ali. Problema ali. Ele vai... Pegar o rabo. Pegar o que é mais assimilar do que você tá passando de argumento, entendeu? Entendeu. É isso aí, o Elixir tem essa vantagem. O bom é que é uma linguagem funcional, mas será que vai funcionar mesmo no final? Não, funcionar funciona. Agora tem que ver se a calculadora vai calcular. Agora ele tá perguntando o quê? É operador? Aí tu passa operador. Não é. Se é operador, é true, se não é falso. Se é operador, é operador. Se não é operador, é o pedreiro. Isso. Aí ele fala, ó, é mais? É mais. É menos? É menos. Ou, porque esse duas barras é ou. Ou o quê? É dividido? Eu só tô conseguindo ver uma linha de triste ali, assim, ó. E aí tem que passear. Por quê? Porque se passear, é porque o input no Elixir, às vezes, não vem do jeito que você quer. Então, às vezes, tu passa um número, ele acha que, na verdade, é uma string, mas é um número. Entendi. Então, você tem que definir que o argumento que ele vai passar é realmente o número. Então... Parece válido. Já foram... Faltam 2 minutos e 10 segundos. Aí, é isso mesmo. É que, tipo assim, no PHP no JavaScript, se tu bota o número, ele já sabe se é número, que não é. No Elixir, ele não sabe, é burro. Tem que explicar. Aí tem que explicar pra ele que o número é o número. O número é o número. Se não, dá. Aí tu passa um bagulho pra passear o número, pra falar que realmente é o número. Entendi. Senão você não consegue fazer a operação, entendeu? Entendi. Elixir, cara, Elixir é uma linguagem bonita, cara. É brasileira, não. Por isso tem que fazer essa gambiarra aí. Entendi. Aí, ó. Mas pode vir um erro também, pode vir um número, mas pode vir um erro. Pode vir um erro. Não, esse result erro, até hoje eu não sei que porra tem que passar, mas tem que passar isso aí mesmo. Se não passar isso, ele não define o argumento como, vale. Como uma variável. Entendi. Não tem VAR, seja, então, não tem ou seja, nenhuma. O cara manja de Elixir mesmo, não é alguém que tá querendo trollar a gente, não. Não. Aí quando vê um dos fundadores do Elixir tá aqui, né, ele perguntou. Você não trabalha no Elixir Core, não, né? Não, então tá bom. Trabalha na plataforma tech, vem aqui falar, mostrar que dava pra fazer. Quantos minutos nós temos aqui ainda? 6 minutos? Um minuto e 50. 1 minuto e 50. Não, como a gente estendeu pro nosso outro amigo ali, a gente pode estender, entendeu? 10 minutos, tem que bater o recorde se você for um cara zica da balada. Se não. Exato.
É porque não aceitaram a minha música como código. Minha música funcionou. Mostrei ali que é válida. Executou. Não deu erro. Não deu telinha vermelha, tá bom. Não deu. Nem azul. Essa fera, bicho. Quem sabe faz ao vivo, hein? Quem sabe faz ao vivo. E até o que tá fazendo, meu, ó. Essa fera, é legal, bicho. Exato. O legal dali é o seguinte. Ele vai fazer o quê? Vai dar o do Operation. Aí ele fala, ó, tem o primeiro, que é o primeiro número, na teoria, o segundo é o segundo número, e o terceiro é a operação. Então, caso tiver preenchido a operação, você faz... Por isso que eu te falei que ele consegue definir ali vários argumentos, e cada função vai ser uma dessas. Então, caso o terceiro argumento esteja ali, e seja mais, menos, dividir ou multiplicar, ele vai fazer isso. Ou seja, ao invés de ele dar A mais B no terminal, ele fez um programa que faz isso. Passando o argumento. Agora acho que vai dar, hein? Resumir, complicou o que não estava complicado, mas exato, tá bom. Exato, exato. Se funcionar, tá bom. É o trabalho tá de quem desenvolve. É fazer problema para pessoa que não tem problema, entendeu? Você resolve um problema e causa outro. Causa dois. Exatamente, não? É o que ele está fazendo ali. Você não causa problema, você não é um programador decente. Mas né? Eu gosto do case do Elixir, porque você não tem que botar aquele break escroto. Não, ali tu fala lá se é, não é. Aí já bate ali e já lê a linha. Se ferrou, ferrou. Depois da vírgula, já é o próximo argumento. É bonito esse o jeito de, entendi. De e fazer tem... o switch ali do Elixir. Faltam 4 minutos e 30. Então, já entrou nos 5 minutos, sim. Já passou. Mas em 5 minutos ele já conseguiu fazer um negócio que dá pra ver que vai funcionar. Se não, deu erro no parser. É, lembrando disso. Tá usando o lint aí, não, parceiro? Ele tá ali agora, ele tá adicionando o Tails do Sonic também no cálculo pra não ter problema. Então se o Sonic não der certo, o Tails pelo menos já tá ali já. Ele tá tentando executar um negócio na cabeça, pra ver se vai funcionar na cabeça dele. Pelo jeito o Elixir é um negócio que funciona mentalmente. Mentalmente. O PHP roda no papel de pão, o Elixir já na cabeça exige um pouco mais de qualidade mental. De CPU, né? Um negócio mais complexo. Aí eu tô tentando pensar, se o cara não passar o operador, o que você faz? Nada. Retorne zero, entendeu? Legal, tá pensando, né? Vai aplicar um outro cálculo ali no caso, né? Ali vai aplicar outro calculation. Ali que ele vai aplicar o calculation. Isso. Ah, porque isso aí pela... Aí. Ele pode colar, gente? Pode colar ou não? Sim ou não? Não tem ninguém que quer fazer, cola essa porra, vai. Não, ali. O competidor, adversário, disse que não poderá colar. Ele falou que o TypeScript é mais rápido que o Elixir, aí, qual é que é? Aí falou, não. Mas não tem como, cara. TypeScript não é mais rápido nem que o JavaScript, que também já é lento. TypeScript acho que é mais rápido que o Python, talvez, só. O resto, não. Ele programa em Ruby, é por isso que não tá conseguindo passar pro Elixir. Hã? Vai, dá uma coladinha. Pô, mas não é só... Vamos falar a verdade aqui. Faz um monte de if. Programador ali, sem Stack Overflow não é programador. Faz assim, ó, if... Tô falando mentira. Ó, if o third igual a mais... Um minuto. A mais B. Você já ganhou, cara. Relaxa aí, boy. Entendeu? Nós não tem outro prêmio pra te dar, não. É porque no... É só fazer um monte de if ali, ó. If... Ah lá, esqueceu first, do Tails, foi por isso. Ó, if third igual a mais, do first mais second. É só copiar e colar. É, pô, faz 4 vezes aí, a calculadora. Se for mais, você soma. Se for menos, você vai diminuir. Ó, cara, é muito lindo que ela faz teste unitário. Porra, isso aí merece... Agora faltando dois... Agora sim. Agora ele vai testar pra ver se o bagulho funcionou. Menos de 2 minutos, hein, boy? Tá faltando o mix só. Mas se der mix, vai dar bom. Aí, ó, que pena, cara. Ele não conseguiu entender lá o negócio. Não, tá certo, tá certo. Eu não sabia que também tem que indentar essa porra. Também não. Já tava ruim, aí parece que ficou pior. Não tava muito ruim. Quer dizer, não sei mais de nada, velho. Você fez aquele comentário, né? Não, não tem break no negócio. Não tem. Então aí. A galera do rap, hip hop, não gosta muito dessa linguagem, entendeu? Não porque não gosta, tem break. Não tem break.
Não, aí ó, relaxa, o adversário, amigo, está coagindo o nosso participante. Ah, tá. Mas tá muito bom isso aqui, hein? Quem que é o próximo? Quem que é o próximo? Você? Tem mais uma pessoa pra... aqui, você vai. Já falou, pode se vai preparar aqui, ó. Já subir. Fez o código lá, já, mentalmente. Só que você viu que você demorou tanto que já subiu a nossa plaquinha. Então você vai ter menos você que vai ter 10 minutos. É, 5 minutos pra fazer. Vai, é, vai. 5 minutos, não. 6 minutos dá. 10 minutos. Já dá play aí, já começa a fazer alguma coisa. A gente quer ver a código aqui e falar pro Cari no palco. Só isso. Ele já fez, já. Isso que é já foda. Fez? Ele não pode... Eu parei aqui e me ferrei, porque eu tive que fazer na hora. Vem sentar aqui com nós. Já vou analisando teu código. Senta aqui, vai. Vamos fingir que você fez em 5 minutos, vai. Vamos. Foi? Ah, se o teste tá falando, 10, tá certo. 9, porque o teste tem que falar. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aê! Foi qual, não? Passa onde, pô, merece, porque chegou tem longe. Tem que ter coragem. Tem que ter coragem pra fazer isso. Ó, linguagem aqui, funcional mas... também é um negócio é. Cabuloso, vai. Não rodou. Né, se... Pela primeira vez, pela primeira vez uma linguagem funcional não funcionou. Não funcionou. Acontece. Vai errar, não? Vamos, todo mundo vai errar, pô. Vamos ver, tá fazendo com o quê? PHP, não? Sim. C, caraca! Tá fazendo em C, o menino. Aí sim, vamos lá, ó. Já tá, ó. Aí vai dar certo. Vamos ver qual é. Primeiro, qual é a ideia que ele tá usando? Eclipse, nossa, abriu Eclipse ontem. Eclipse passei. Abriu ontem pra funcionar. Tá desligado até meu microfone já. Eclipse passei, já deu muito bom já. Ele esqueceu como é que abre o IDE. Faz parte. Como é que abre a IDE? Esqueci, foi mal. Aê! Olha o nosso Guild Master de comunicação manjando mais de Linux que todo mundo aqui. Parabéns aqui. Parabéns. São muitos anos de sistema de informação pra poder aprender então a tecla. Então vamos lá, FN. Ó. Que ele... tem ponteira ali, verdade. Tem ponteira, então. Já valeu. Você fez aqui na palestra. Ó, ali tem uma estrutura de nó. Eu não tô entendendo porra nenhuma. Ele está definindo ali a estrutura de nó, que passa um ARV, que é o que, que é esse ARV? Uma lista encadeada? Ele vem da árvore. Ah, é um blockchain. Porra, árvore binária, cara. Árvore binária, pense. É que fez legal. O Git ali e veio aqui mostrar. Não, mas é legal, pô. Ó, agora vou fazer o mais importante, que é mudar a cor do programador, que é programador, sabe que tem que ser dark. Se não for dark... Ele vai usar aquele MyRIKCKL bold. Pra ficar mais Matrix, saca? Entendi, bonitinho, faz sentido, make sense. Aí, muito bom, muito bom. Tá, ele tem a árvore binária, aí insere a árvore, o inteiro. Ele vai explicar como é que faz, o que faz essa porra. Já tá funcionando, já? Então bota play aí. Se funcionar, nós explica como é que é. Tem um especialista aqui no palco, aqui, ó. O que ele tá fazendo lá? Explica pra nós. Mano, ele tá fazendo cagada, saca? Tá fazendo... Mas o que você viu de errado ali que você tá falando? Cara, ele tá fazendo um negócio em C, saca? Porra, mano, aí não... Você manja mas de C? Imprime. Manja de C? Ninguém manja de C aqui? Não, eu... Tá mas fazendo uma árvore? Ele tá falando árvore. Aí a questão é, qual é o tipo de semente? Qual é a fruta que vai dar essa árvore? Rodou? O que foi? Deu print? Deixa ele falar então, vamos ver. É o árvore binário, eu sigo vários valores, aí ela printa pra mim de maneira ordenada, do menor para o maior. Aí que eu então, sigo vamos... valores ordenados e imprimi em ordem. Então beleza, então coloca mais número aí pra ver se vai rolar. 900, não. Pô, ele tava codando enquanto você tava sentado aqui, velho. Em C, vai. Em C. Pode e ser? Ele não sabia, você sabia, a gente te contou. A pergunta é, pode o ser o quê? Eu tô gritando com ele desde a hora que você começou a codar, doido. Não, eu acho que tá pronto. Não, eu concordo com ele. É bonito, é C, é bonito, é árvore binária. É tipado. É tipado de verdade. É que nem eu. Se eu pegasse lá, eu teria código que eu conseguiria fazer. É.
Exato, eu também. Eu concordo com a pressão que o Rogério é. Pô, e rodou. Vai, rodou de novo? Foi. Ai. Valeu, ele merece o prêmio, galera. Aí. Ganhou então o voucher de 100% lá na taverna. Ou seja, o seu chatbot não serviu pra porcaria nenhuma. Valeu, parabéns. Quantos minutos nós temos ainda? Tem 5, eu acho, 5. 5, ó. Então vou fazer o seguinte. Você pega um projeto teu pronto e roda aqui. Você tem um pronto aqui? Então roda, então. Vamos ver. É pra rodar. A gente só tem 5 minutos mesmo. Eu quero ver código rodando, entendeu? O que foi? Olhinha estourando. É o quê? Também. Aí é... Já virou vaza aqui. A galera não sabe... Já virou vaza isso aqui já, cara. Não esquenta isso aí, não. Ó. O cara pegou o trabalho da faculdade, trouxe aqui pro palco e ganhou a parada. Né? Tava fazendo a tarefa ali da faculdade agora. Na minha época de faculdade eu fazia essa porra. O professor também, dele ali do IF tá ali no fundo, ó. Na época de faculdade eu pegava também ali fazer o bagulho. Eu sou velho, agora o máximo que você fazer é Hello World. Vamos lá, a Carla agora vai quebrar Elixir, tudo aqui, hein? O Elixir mereceu mais, o Elixir o cara... Ó, oh, pressão cara... em dobro aqui, acabando a bateria ainda do notebook. Não, a Carlinha tem, ó. É Machino Largo, cara, é Machino Largo. Meu Deus do céu, hein? Esse projeto aí é show, hein? PowerShell. Quem que usa PowerShell aqui, ó? Aí eu boto fé da Carlinha. Acabou. Abriu o Python, fodeu. Já vai. Perdeu. Quanto minutos tem aí? 5. Rodou. Rodou. Deu pau já. Deu pau, não. Deu pau. Tava sem o Anaconda instalado. Deu pau. É, o Júpiter foi. Agora sim, hein? Esse aí é notebook, hein? Porra! Comentado o bagulho. Daí que foi para um tutorial de um workshop, mas enfim. É, alguém sabe de Data Science, Python? Alguém manja? Você, eu sei que manja. Tá. Ó, aqui tem duas bibliotecas que a gente importa. A NumPy é focada em processamento de linguagem natural. E o Pandas é para leitura, de dados. Então, a gente tem um dados de treinamento que a gente chama... Aí a gente chama o read CSV do Pandas, que ele vai fazer a leitura do nosso CSV. Essa função tray.read, ela já... Ih, peraí. Tem uma coisa errada. O Pandas, na verdade, é meio onso polar, né? Aí o que ele faz, ele traz as primeiras 10 linhas. Então, nas primeiras 10 linhas, a gente consegue ver todas as variáveis do nosso dataset, que a gente chama. Então, no caso, são os dados de pessoas que sobreviveram ou não ao Titanic, tá? E aí a ideia é dizer se a pessoa vai sobreviver ou não, fazer uma predição, tá? Aqui a gente consegue pegar as informações dos dados, então a gente vê quais dados têm nulos ou não. Aí vem aquela coisa de limpeza de dados. Então, no caso, a idade tem alguns valores nulos. A gente não consegue fazer análise se tiver valores nulos, tá? Então, a gente tem que substituir esses valores por alguma forma. Só que, como a gente quer saber se as pessoas vão sobreviver ou não, a gente tem que começar a entender quanto cada variável representa na taxa de sobrevivência. Então, por exemplo, a classe é um dos fatores mais representativos, porque, no caso, pessoas de primeira classe, 62% delas sobreviveram. E para as outras classes, o número foi se reduzindo de acordo com a classe aumentando. Isso a gente faz com a função do Python, que ele faz um group by. Pensa em SQL. Ele vai agrupar de acordo com dois critérios, a classe e a taxa de sobrevivência. Aí a gente consegue analisar um monte de coisa. A gente consegue ver o tamanho da família... Então, consegue ver se famílias maiores sobreviveram menos, que é realmente o que aconteceu, no caso. Dá pra ver se pessoas que foram sozinhas sobreviveram ou não, mas deu erro. Mas, peraí... Então, dá pra ver se as pessoas sobreviveram ou não, de acordo com se elas estavam sozinhas. No caso, pessoas sozinhas tiveram uma taxa menor de sobrevivência. Aí dá pra ver a porta de embarque, dá pra ver a taxa que a pessoa pagou, dá pra ver a mediana, dá pra ver a média. Dá pra... Ixi, pera. Ai, tem que trocar tudo. Então, a gente consegue ver de acordo com a taxa que a pessoa pagou, que está muito relacionado com a classe. Então, às vezes, não traz muita informação.
A gente consegue ver a média da idade das pessoas e o desvio padrão da idade. O desvio padrão é legal, porque lembra que tinha valores nulos na idade? O que a gente dá para fazer? Para cada uma das faixas, a gente não pode substituir por um valor arbitrário, então a gente pode fazer um sorteio, né? Então a gente pega a idade, mais o desvio padrão e menos o desvio padrão, faz um intervalo, sorteia um número para não mudar a distribuição dos dados e ter um problema, ou alterar a média e alterar a distribuição. Então, dá para pegar dizer... o título pelo nome, aí tem, tem que usar regex. As pessoas têm um pouco de medo de regex, mas às vezes é preciso aprender. Quer dizer que se eu for no Titanic, então, vou morrer. Se você for homem, a chance é grande. Porra, fudeu. Se você for homem, a chance de você morrer é grande. Ó, por exemplo. Muito bom. O cara morreu. Alô, teste de som. Pessoal, oi. Ela merece, não merece? Voucher? Merece. Mandou bem, merece. Teve erro código. Ela, mandou bem. E salva de palmas para todos que tentaram. Todo mundo que veio aqui merece palmas. A gente sabe que a vida de programador é desse jeito mesmo. Não, os caras que mais pegam foi uma merda ali, mostrou no máximo uma piada ali, não vale nada. Mas o pessoal sabe codar. O pessoal sabe codar, né? Espero que assim, que não seja assim na vida de vocês, que a galera comece a entender. Eu sei que é, mas tomara que não seja, entendeu? Tomara que os chefes que tiveram, viu essa pressão, né? Esse negócio não é uma coisa boa, né? Mas valeu todo mundo aí, viu? Show! Uou! Uou!